Olá pessoal, aqui é o Luciano da Clínica de Odontologia e nesse vídeo eu vou explicar para vocês sobre bruxismo e qual é a interferência dele nos tratamentos odontológicos e principalmente na durabilidade desses tratamentos, principalmente dos tratamentos com próteses e tratamentos sobre implantes, tá bom? Em primeiro lugar, a gente vai definir para vocês uma orientação bem rápida e bem simples sobre o bruxismo. O bruxismo, ele na verdade, ele é um hábito que o paciente tem de apertar ou ranger dente. Esse hábito ele pode ser à noite enquanto o paciente dorme e ele pode ser de dia também ou quando o paciente está acordado. Tá? Existem basicamente dois tipos de bruxismo: aquele em que o paciente está acordado, ele está ali trabalhando, concentrando, ou as donas de casa estão cozinhando, ou assistindo uma televisão, lendo o jornal, e o paciente está lá apertando ou rangendo o dente. E existe o bruxismo do sono, que é aquele em que o paciente aperta ou range dente enquanto dorme. Tá? O grande problema do bruxismo é que, assim, em geral, a força que é utilizada, embora sejam forças grandes, elas são forças muito repetitivas. Então, o problema está no fato do paciente toda noite ou todo dia fazer pequenos movimentos de ranger ou de apertar dente. Isso, com o passar do tempo, leva à fadiga dos materiais odontológicos, dos implantes, das restaurações, dos dentes e das resinas, e isso acaba fraturando, quebrando, danificando, levando a uma perda óssea em volta dos implantes dentários. Tá bom? Com relação a implante, voltando àquele modelinho que vocês já conhecem, vamos lá. Aqui tem um implante dentário. Neste implante dentário a gente coloca o dente. Este dente ele é parafusado neste implante. Tá? Esse é o modelinho aí que vocês conhecem, ok? Então, o que acontece no bruxismo? O paciente está toda noite rangendo, ele range, ele range, ele range, ele aperta, ele aperta, ele aperta. Com o passar do tempo, pode começar a ter fadiga da porcelana e essa porcelana quebrar. Outra coisa que pode acontecer, você tem um dente aqui, ele é parafusado. Então, lógico que num implante natural, o parafuso não é desse tamanho, o parafuso ele é menor, mais fino. Então, este parafusinho que acopla, que você parafusa o implante, o dente no implante, ele também pode fraturar em função do bruxismo, ok? Outro detalhe importante é que toda a força que é feita aqui no dente, ela é distribuída para a raiz do dente ou para o implante, e essa força que está no implante ou na raiz pode passar, pode não, ela passa para o osso. E se esse paciente já tiver uma predisposição, uma qualidade ou uma quantidade de osso ruim, esse osso ele pode se perder, ele pode começar a reabsorver. E o paciente pode até ter falha nos implantes dentários. Ok? Como é um tratamento, o bruxismo ele é uma alteração principalmente associada ao estresse e à tensão, e a gente sabe, os pacientes hoje que estão em períodos mais tensos, eles apertam mais dentes ou vão ranger mais dentes. É um distúrbio, uma alteração mais difícil do paciente controlar sozinho. Por isso que é importante buscar a ajuda de um profissional, de um cirurgião dentista, para ele poder te orientar sobre como é que cuida, como é que ameniza, como é que controla esse bruxismo, ok?
uma das terapias nos tratamentos aí mais difundidos para o bruxismo, que a maioria conhece, é a tal placa miorrelaxante ou placa de mordida ou placa de bruxismo. Nada mais é do que um dispositivo, um aparelhinho que o paciente põe na boca na hora de dormir. E aí o que acontece? Na hora dele ranger, ele vai ranger ou apertar em cima deste acrílico. E isso vai levar a um relaxamento de músculo e isso vai levar a uma proteção dos dentes, porque o rangimento, o bruxismo dele vai acontecer em cima da placa, tá? Então essa aqui é a placa de bruxismo ou placa de mordida que a maioria das pessoas conhece, ok? É importante que você faça um controle e um acompanhamento deste bruxismo. No próximo vídeo a gente vai explicar para vocês como é que você reconhece esses sinais de bruxismo para que você possa ficar alerta e procurar o cirurgião dentista, ok? Continuo à disposição, lembrando que sou eu mesmo que respondo a cada uma das dúvidas de vocês. Pode mandar para a gente um WhatsApp, uma mensagem aí inbox pelo Facebook, e-mail. Então, qualquer forma de contato aí, todos esses contatos, esses e-mails, essas perguntas passam pela minha mão e sou eu mesmo que respondo a cada um de vocês, tá bom? Um grande abraço e até a próxima.